próximo domingo acontece a cavalgada da Expo Agro aqui na cidade de Rolim de Moura e muitas dúvidas vão surgindo. Nós já sabemos que houve uma reunião entre vários órgãos competentes da nossa cidade e também a organização da festa. Então hoje nós vamos conversar com o Edson Bavaresco, ele que é o tesoureiro da Associação As Rolim, e a gente vai aproveitar para tirar algumas dessas dúvidas. Por exemplo, Edson, a família vai poder, quem não for a cavalo, vai poder ficar no canteiro com o som ligado, fazendo um churrasquinho no canteiro da cidade? Só com uma condição, se me convidarem. Claro que vai, vai sim. A gente fez uma reunião muito bonita ontem, o Ministério Público fez um TAC, recomendou. Eu acho que eles estão certos, tem que preservar mesmo tanto a população quanto os animais que participam. Então não tem nada demais, tudo pode, desde que seja com responsabilidade, com respeito, tratando bem os animais. Então as famílias que quiserem podem ocupar ao longo da 25, ocupar ali os espaços, ali as sombras, montar suas barracas, fazer sua festa. É, não vai ter o pós-cavalgada. Lá na associação, por exemplo, acabou o desfile. Os cavalos têm lá o embarcador já pronto, vão ser embarcados, então não vai ter evento nenhum no parque após o desfile. Então acabou a cavalgada, encerrou, todo mundo vai embora, vai fazer sua festa com a sua família, com seus amigos, tranquilo, na paz de Deus. Há necessidade de as comitivas fazerem um cadastro para participar? Não, não precisa. É só participar, chegar às 8 da manhã, lá onde vai ser dado o pontapé inicial, lá no Posto Mais, na Cidade Alta. E começar, a gente quer fazer uma grande cavalgada, voltando às tradições para Rolim de Moura. Vamos falar sobre o que está sendo proibido. Fogos de artifício, menores, bebida alcoólica? É, fogos de artifício é proibido, bebida alcoólica a menores é proibido. Evitar levar garrafa, então quem for levar a sua bebida, levar de latinha para evitar quebrar, que machuque alguém, machuque um animal. Então as bebidas que levarem, levem em lata, guaraná, refrigerante, cerveja, não tem problema nenhum. Levem em lata, que vai estar uma equipe da prefeitura logo atrás, recolhendo, limpando tudo, deixando as vias totalmente desimpedidas. Ótimo, os menores desacompanhados serão conduzidos através do Conselho Tutelar. Exatamente, lembrando que vamos estar com a fiscalização pesada em cima, Polícia Militar, Polícia Ambiental, CONTRAN, Conselho Tutelar, Conselho da Criança e do Adolescente, vai estar todo mundo ativo, para que nada aconteça com ninguém, que seja uma festa linda, uma festa da família rolimorense. A duração da cavalgada, 4 horas. 4 horas. Ela começa, ela tem um prazo máximo de 4 horas para terminar. O tempo é suficiente? É suficiente, dá para fazer um desfile tranquilo. A gente vai estar com o pessoal na frente, puxando. Porque às vezes as pessoas querem parar, tirar foto com criança, tudo, aí para todo aquele trajeto. A gente não vai deixar, não vamos estar com a equipe na frente, não deixando isso. Então, assim, algumas coisas que a gente viu que aconteceu em Alta Floresta, que nós não vamos deixar acontecer aqui. Para que transcorra normalmente, que o povo faça uma festa bonita. Durante a reunião, vocês também trataram sobre o isolamento dos postos de combustível. Agora, vai acontecer só o isolamento ou eles não vão poder também comercializar bebida alcoólica? Não, eles podem comercializar, desde que respeitando a venda de latinha. Hoje, a fiscalização municipal irá passar em todos os postos ao longo do trajeto, orientando que não se venda bebida em garrafa, só em lata. Então, a gente vai fazer um documento, eles vão receber o documento, dando ciência, e a gente depois vai cobrar que seja executado de acordo com o que a gente vai cobrar. Veja bem, cavalgada somente com cavalos. Cavalos, carroça, charrete, tudo liberado. Carro, bicicleta, a pé, moto, não será permitido. A PM vai estar puxando essa cavalgada e estará encerrando a cavalgada. Então, atrás do carro da PM não vai mais ninguém. Terão seus caminhões que vão buscar os cavalos, tal, tal, que vão seguir até chegar no final para poder carregar os animais e levar embora. A gente está vendo que está cada vez mais rigoroso um festejo como esse. É devido às ocorrências dos anos anteriores? A gente viu que isso estava virando uma festa que não era festa agropecuária, né? Era caminhão, com piscina, com gente ao longo do trajeto a pé, e gente caindo de caminhão, se machucando. Então, acho que isso foi tudo feito para que volte a tradição. Qual que é a tradição? Tradição agrícola, pecuária, que é a nossa região, uma região estritamente agrícola. Eu acho que não seria justo você botar um caminhão lá, botar uma piscina com um monte de gente em cima, cai uma pessoa, machuca, morre. Eu acho que a gente tem a função nossa, a função do Ministério Público, a função dos órgãos de fiscalização é preservar a vida. É fazer uma festa bonita e preservando a vida de todo mundo que participa. E a expectativa de público, quantas pessoas em média estarão participando dessa cavalgada? Tem uma noção? A gente está muito satisfeito com o que a gente está ouvindo. O pessoal de fora ligando, pegando informação, comitivas vindo. Eu acho que vai ser uma grande festa, pode ter certeza.